dia aí a todos os nossos seguidores aí nas redes sociais. Quero, nessa manhã de domingo, hoje, dia dos pais, era pra gente estar hoje junto aí com as famílias, comemorando. Mas a missão que me foi dada de cuidar desse município, me sinto na obrigação de trabalhar. Hoje, como já falei, dia dos pais, nós estamos aqui no Itapicuru, com as máquinas trabalhando, com esses homens guerreiros, com as caçambas, recuperando aqui essa estrada, que o tráfego estava muito ruim, e fui cobrado, o pessoal me pediram que viesse fazer essa recuperação. Pegamos ali com a Ferbasa, que agradeço também, Adriano ali do Areial, e fizemos essa parceria hoje aí, esse mutirão ontem e hoje, para recuperar essas estradas. Quero desejar a todos os pais do mundo, principalmente os pais de Cipó, da minha amada Cipó, um feliz dia dos pais. E os filhos, amem seus pais, abraçem, dê carinho, aproveitem, que a saudade é muito grande quando se perde um pai. Então, digo a vocês que aproveitem o máximo que puder dos seus pais, porque no dia que partir, a saudade é grande, você vai procurar um dia para conversar, para brincar, e não vai ter de almoçar, de tomar o café, aquela hora que a gente está deitado, que o pai chega cobrindo, que está com frio, o agasalho, aquele lar gostoso que fica na saudade. Então, deixo aqui o meu abraço a vocês e dizer que o meu compromisso para com Cipó, para com o povo dessa terra, é grande. Então, hoje nós estamos aqui nessa missão de continuar trabalhando por a nossa terra, tá bem? Que Deus continue nos abençoando, nos dando força, coragem, para que a gente possa cuidar da nossa amada Cipó. Nós vamos cuidar da sede aos municípios, ao município. Toda a região serão tratadas com respeito, com carinho na nossa gestão. Ao homem do campo, à mulher do campo, a vocês que precisam dessa locomoção para chegar até a cidade, tem o meu carinho. Não poderia hoje deixar de estar aqui com vocês e dar esse abraço e dizer que no dia dos pais, os pais têm a obrigação de buscar o pão, de trabalhar no dia a dia para sustentar sua família. E aqui fica o nosso exemplo de trabalho, de amor pela família, tá bem? Que Deus nos abençoe. Vamos lá.